Olá, de volta com o nosso curso aqui em Java. É, o último vídeo não estava gravando a nossa o nosso número de venda no nosso arquivo, né, pessoal? Por quê? Porque aqui na hora de gravar a nossa fatura, eu tinha colocado aqui como 13, mas aí eu conferi direitinho lá e não era. Vou explicar por quê, certo? Por quê? Porque se eu abrir meu arquivo aqui em data Observe aqui, pessoal, que a gente tem o nosso arquivo configuração. Então, ele começa no 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A partir do 12, ele começa a contar. Então, ele colocou aqui. Eu fiz o teste, então, ele já está apontando aqui. Vamos aqui para vocês entender as nossas faturas, vou fazer assim. Eu vou deletar tudo aqui para a gente é, fazer desde o início. Então, vou salvar. Vamos aqui também aqui, não aqui pode deixar. O que, que vai acontecer aqui? Então, ou seja, eu vou pôr zero aqui para começar da fatura zero. Isso aí, vamos salvar vamos voltar aqui no sistema e vamos aqui então é executar vamos entrar com a senha então se eu fazer minha venda aqui normal é, vamos escolher o cliente produto vamos aqui adicionar aqui então é mais um então se eu efetuar ele vai dizer aqui sim, então, venda 1 é, realizada com sucesso. Vou sair aqui, fechar E observamos aqui que agora ele trouxe lá, fatura 1, certa lá, fatura atual uma que a gente acabou de fazer. Se eu vim aqui no meu arquivo, tá tudo aqui. Vamos fazer outra para vocês entenderem este processo aqui vamos executar novamente vamos adicionar aqui então outra venda cliente produto vou pôr só um aqui para gente testar efetuar sim agora já é venda número 2 tá vendo porque a gente fez uma agora já é a segunda ok se eu vim aqui no meu arquivo, Agora a gente já tem duas vendas, tá com os produtos, o cliente e a data. E se eu vim aqui no meu arquivo lá, agora já é venda 2, certo? E assim sucessivamente. Então tá funcionando perfeito aí, certo pessoal? Então tá perfeito aí, já tá pronto aí. Vamos aqui no design. Agora acho que só falta aqui, né, o nosso botão. É, deletar o que que a gente vai fazer vamos aqui vamos copiar primeiro este método aqui de validar então vou dar um ctrl c e vamos aqui então no deletar vamos aqui no código vou dar um ctrl v pronto tá bom aqui vamos aqui é pegar aqui tem aqui o nosso limpar tabela Vai ser praticamente é, quase isto aqui, então vou fazer assim: eu vou copiar este método aqui, contra o C, e vamos aqui e pôr aqui contra o V, aonde é, para não confundir com aqui, duplo clique, isso aí, então contra o V. Então aqui a gente precisa fazer o seguinte. Primeiro temos que entrar na condição. Por quê? Porque eu preciso do ID do meu do meu é, produto que eu selecionar, se for igual ao que eu quero deletar, então tem que bater aí um com o outro. Então podemos fazer desta forma. Vamos fazer assim da melhor forma possível. Vou aqui criar uma string vamos colocar podemos colocar aqui ID tabela isto mesmo porque este D da tabela tem que bater com o ID do produto que eu selecionar para me fazer a exclusão correta do produto ali da nossa lista que está na tabela certo então vai ser igual o que lá em utilidades na nossa classe eu não vou ficar entrando em detalhes sobre isso aí tá pessoal porque já tá repetitivo tá então é lá em utilidade a gente tem alguns métodos por exemplo o que o ponto object to string e qual é o, o item que eu quero converter aí? é da minha tabela que tabela detalhes se eu não me engano isto mesmo ponto get value at este aqui então o que, que a gente tem que passar aqui temos que passar a nossa posição então é a nossa variável i na posição zero tá ponto e vírgula vamos criar uma outra variável aqui string para quê para pegar o id do nosso é combo box, então podemos colocar assim id combo para a gente saber que é do combo box. Pronto, tá aí. Lá na nossa classe de opção tá? tem o que ir lá? Vamos pegar o nosso método que a gente criou lá. Então, é o CMB produto que a gente quer pegar.getSelected item e não index, tá pessoal? Então, item lá na nossa classe aqui de opções tem um método que se chama o que get value, não é isto? Que é o get valor Ele não tá puxando aqui porque como a gente tá abrindo aqui, a gente tem que fechar um parênteses aqui. Eu sempre gosto de fazer isso aí, tá pessoal? Ponto .get value que é o valor? Opa, não está puxando também, porque aqui temos que abrir outro parênteses, então sempre é bom estar tá conferindo aí, tá, pessoal. Então, ponto get valor, isso aí, perfeito. Ponto e vírgula, certo? Então a gente já tem uma variável que está segurando, está recebendo o ID da nossa tabela e um recebendo o ID do nosso combo box. Agora o que, que tem que fazer? Simplesmente comparar uma com a outra se está tudo certo. Então nada melhor do que o que? IF, o que? O ID da minha tabela, certo? For. Então, ponto equal, se for igual a o que? O ID da minha combo box, certo? Do produto que eu selecionar, então ele faça o que? Só deleta aí para mim. O que tiver na posição, deixa eu fechar aqui as chaves. Então vai deletar o que tiver na minha posição, e certo, que é a minha variável. Pronto, vamos salvar e eu volto com outro vídeo para a gente testar um abraço, tchau, tchau. <music>